chuva. Oh. Vovô? Água. Tudo é água. Oi! Pau!
Agora foi. Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Olha só, eu tenho gostado de gravar vlog aos finais de semana, viu? Acho que os últimos vlogs aqui do canal, tudo foi final de semana, feriado, sábado, domingo, sexta, né? Enfim, tenho gostado de gravar. Mas me contem aqui nos comentários se vocês também gostam daqueles vlogs, assim, da rotina comum, né? De segunda a sexta, coisas de trabalho, cuidados com o Biel. Enfim, me contem aqui nos comentários que eu posso trazer também, né? A gente vai intercalando. Mas é porque, coincidentemente, né? Eu acho que os últimos vlogs, a maioria foi final de semana mesmo. Então hoje estou aqui para compartilhar mais um sábado e domingo com vocês. Como vocês já viram aí, né, um resumão de como foi o sábado até agora. Agora são 2h40 e assim, gente, pela manhã tava uma chuva, sério. Assim, o tempo tava super nublado, tanto que quando a gente acordou, eu fiquei olhando assim e falei, nossa, parece que tá de madrugada ainda. Porque sabe quando o dia nem fica, parece que o dia nem tinha clareado, né, o sol nem apareceu. E aí ficou aquele dia assim, ainda escuro, nublado. Aí eu falei, gente, tá parecendo até que o horário tá errado. Eu ficava olhando assim. Mas enfim, é porque realmente o tempo tava muito fechado. E aí logo começou a chover e ventar, né, bastante. Mas até que foi uma chuva bem tranquila. Mas como tava ventando muito, tava até um friozinho, assim, sério. O vento que tava batendo pela janela, a gente ficou até com frio. Coloquei blusa de frio no Bielzinho, eu tô com essa blusa aqui. Só que aí, agora já tá o maior sol, né? Daqui a pouco eu já vou me trocar, assim. Tá um solzão de rachar, o dia já tá muito bonito mesmo. E fica bonito, né, quando chove. Porque aí fica tudo verdinho, né? As plantas ficam brilhando e agora abriu um sol. Enfim, na hora do almoço a gente foi almoçar fora. A gente decidiu almoçar num restaurante, aí nossos pais foram também. Bielzinho amou, ele gosta muito de sair assim, de ver coisas diferentes, ele fica todo empolgado. Lá tinha até uns brinquedos, só que ele ainda não vai muito assim nos brinquedos não, sabe? Mas ele ficou gostando de brincar com as bolinhas que tinha lá. Enfim, aí chegamos aqui em casa e daqui a pouco, às 3 horas, a gente tem o aniversário da nossa filhada, Larinha, fazendo um aninho. Eu queria mostrar eu me arrumando pra vocês, só que assim, eu fiz aquela maquiagem de manhã, eu acho que eu só vou dar uma retocada mesmo, trocar de roupa, que eu também tomei um banho pela manhã, provavelmente vou tomar um outro à noite, mas agora ainda estou de boa. Acho que eu só vou retocar a maquiagem, trocar de roupa. E o Bielzinho está numa sonecona, ele tá fazendo só uma soneca agora, em geral, né, tem sido só uma soneca, depois eu posso até compartilhar mais sobre isso com vocês, mas ele começou a dormir assim que a gente chegou do almoço, e tá até agora, então vamos ver, né, até que horas vai durar essa soneca, se a gente vai precisar acordar ele pra ir pro aniversário, não sei. E é isso, agora eu vou me arrumar e vou mostrar pra vocês. Eu finalizei o meu cabelo bem cedinho, foi tipo na hora que eu acordei, 6 da manhã, 6 e pouco. Aí por isso eu nem gravei, porque eu ainda nem tinha começado o vlog. E aí por isso que ele já tá assim praticamente 100% seco, né? Quando eu lavo assim bem cedinho, dá tempo dele ir secando bem, né? Então é isso, agora eu já vou ali começar a me arrumar, pra daqui a pouco a gente ir. Antes de me trocar, deixa eu só mostrar o look que eu estava. Tava com esse macacão, quem lembra dele? Na gestação do Bielzinho, eu usei muito. Ele é da Agora Sou Mãe. Eu usei muito na gestação e no, na amamentação também, né? Depois que ele nasceu. Porque ele é ótimo aqui pra amamentar. Eu gosto de colocar um top por baixo, porque ele tem um decote mais abertinho. Dá pra usar também sem. Só que eu fico um pouco desconfortável, principalmente que fica pegando o Bielzinho no colo toda hora. Então assim, eu fico mais segura. Aí ele tem esses bolsos aqui, ele vem com essa faixa. Hoje eu amarrei ela diferente. Eu passei ela por trás, depois eu voltei aqui pra frente, fiz um nozinho, ficou assim. E o Antônio está aqui todo aparecido. Hoje eu tô completando 21 semanas, justamente hoje. E aí nos pés, eu tava com um tênis branco, mas eu tirei. Mas era isso, era um tênis branco que eu tava. Mas das pessoas, pelo menos, na normalidade, não olha pros filhos. Não olha pros filhos. Fico tão mal feito. Gente, olhem só o que o Gabriel acabou de instalar pra mim. Essas luzinhas aqui. Vou me arrumando aqui, daqui a pouco eu mostro melhor pra vocês. Thank you.
Cadê o mamãe? Tá estranho. Oi, gente! Domingou, olhem só, vou sentar aqui pra falar com vocês. Seguinte, acordei o Bielzinho, deve ter acordado. Acho que não, mas enfim. Ontem, depois que a gente chegou do aniversário, eu não filmei mais nada. A gente chegou, já era umas 7 da noite. A gente colocou o Bielzinho pra dormir. E aí, gente, a gente praticamente foi dormir também. Assim, a gente tava muito cansado. Aí, tomamos banho, a gente nem jantou. Eu tomei um suco verde pra compensar os docinhos que eu comi lá na festa. O Gabriel tomou um iogurte e, tipo assim, apagamos. O dia foi intenso, né? A gente saiu pra almoçar fora, depois aniversário, né? E tava calor à tarde, aí parece que chega à noite a gente fica cansado, né? Aí a gente foi dormir bem cedo, nem filmei mais nada pra vocês. Aí hoje de manhã a gente foi à missa, depois a gente foi almoçar na casa dos avós, do Gabriel. Eu também não consegui filmar muita coisa, mas filmei um pouco aí do Bielzinho. Ele tava muito fofo, gente, de calça bege, tênis branco e camisa curta. Tava muito, muito, muito fofinho. E aí agora, já estamos em casa, chegamos já tem um tempinho, o Bielzinho tá na soneca. E eu ia mostrar pra vocês aquelas luminárias que o Gabriel colocou aqui ontem, né? Só que o que aconteceu? Eu acabei de tirar. Então, né, Ana, você não gostou, não deu certo. Então, eu até gostei. Eu achei que elas iluminaram bem, que realmente deu uma diferença. Assim, eu vi alguns vídeos, algumas resenhas, algumas pessoas não sentiram tanta diferença. Mas assim, pro local que eu coloquei, que às vezes as pessoas colocam espelhos muito grandes, as luzes ficam muito espaçadas, e aí realmente não vai iluminar tanto, né? Mas pra esse espelho aqui, que não é tão grande, e como eu fico bem pertinho dele, né, pra me maquiar, eu sento aqui e fico bem pertinho, iluminou bem, sabe? Deu até aquele efeito ring light, assim, nos olhos, ficou bem legal. Só que, quais foram... Esses foram os prós, né? Achei que iluminou bem e tal, é prático, bem fácil de montar, porque ela vem com essas ventosas, ó. Vem com essas ventosas aqui. É só você fixar no espelho, é muito simples, muito fácil. Mas aí, quais foram os contras? Os contras foram o seguinte: eu achei que não fica esteticamente bonito. Tipo, quando elas estão apagadas, eu achei que fica muito feio. Eu tava, ontem à noite, eu fiquei olhando, falei, gente, tá, isso aqui não tá legal no quarto, tá deixando o quarto, sabe? Dava uma sensação de bagunça, porque os fios, eles ficam meio soltos, sabe? Porque isso daqui foi feito pra você colocar por trás da penteadeira, sabe? Tipo, você pode usar pra instalar também na penteadeira, e aí os fios ficam escondidos, sabe? Quando você instala por trás, assim, da madeira, da penteadeira, enfim. Aí os fios ficaram escondidos, só que aqui no caso ficou tudo visível, né? E aí eu não gostei, achei que ficou feio. Aí pra tentar resolver o problema, eu tentei fixar as ventosas na parede, mas ela não gruda, tá? Pelo menos na minha parede não grudou, fiz de tudo que não grudou. Poderia testar uma fita dupla face? Poderia, mas também acho que não ia resolver tanto o problema, acho que não ia ficar tão bonito. E aí outro contra é que quando eu abria aqui para me maquiar, eu tampava metade da iluminação. E o problema não era nem tampar a iluminação, era que as bolinhas, elas ficavam batendo aqui, ó. Tchuf, tchuf. Aí não tava dando certo. Eu não tinha pensado nisso, eu não tinha calculado por esse lado. E aí eu falei, não, então pra resolver esse problema, eu vou inverter, né? Eu vou voltar as minhas maquiagens aqui pra baixo, né? E aí eu consigo usar o espelho normalmente e vou colocar os itens de escritório, né? O computador, os livros, as coisas que estão aqui em cima, né? Iria resolver o problema, porque aí eu só iria abrir aqui pra pegar o computador, iria fechar de novo e iria usar o computador. Porque quando eu vou usar o computador, eu não uso a iluminação. Eu uso a iluminação pra maquiar, né? Então iria dar certo, né? Iria resolver esse problema do espelho daqui ficar batendo nas bolinhas. Só que, mesmo assim, eu pensei e falei, não. Prefiro tirar e manter do jeito que tá. Eu amei essa organização das maquiagens aqui. Eu amei os produtos, os itens de escritório aqui. E aquele negócio não tava me, tipo, não tava agradando, sabe? Realmente a questão estética desses fios soltos não estava me agradando. Eu até queria ter filmado mais pra vocês
quando as luzinhas estavam desligadas. Eu filmei um pouquinho, né, assim. Mas não tava legal, não tava me satisfazendo. E aí, outra coisa também que me motivou a desistir da ideia dessas luzinhas é que a iluminação aqui está ótima pra maquiar, assim, pro dia a dia, né? Em geral, fica bem clarinho pra eu me maquiar, porque eu consegui colocar duas coisas. Eu coloquei essa luminária aqui, né, que era aquela luminária que já ficava aqui, só que aí eu fiz uma gambiarra. Eu mostrei pra vocês naquele outro vídeo, né, a gambiarra que eu fiz. Aí ela ficou aqui, então ela já ilumina bastante. E eu achei essa lâmpada que tinha aqui em casa, que o Gabriel comprou uma vez, e ela tem uma super luz, olhem só. Ela é um tom mais amarelado, mas ainda assim fica ok pra se maquiar, sabe? É uma luz boa. Então, eu resolvi meu problema, tipo, eu consigo ter uma iluminação boa pra me maquiar pro dia a dia. E aí, quando eu vou gravar, eu continuo fazendo como eu faço antes, que é colocar o ring light aqui, ou aquele ring light de mesa aqui. Enfim, né? Era o que eu já fazia antes. Ou seja, essa foi a saga da minha nova penteadeira, desse meu novo espaço, desse meu novo cantinho. Eu fiquei de mostrar pra vocês, né, o meu feedback sobre essas lâmpadas, porque naquele outro vlog eu falei que eu ia comprar, e aí quando chegasse eu ia falar pra vocês a minha experiência. Mas eu já tenho um fim pra elas. Eu vou dar um jeito, eu já tive uma ideia, porque a Letícia, minha irmã, a Lê, ela falou, nossa, eu vi no vlog você falando, né, que ia comprar e tal, porque ela vai editando os vlogs e vai vendo as coisas que eu vou falando. Ela falou, nossa, eu tô precisando de uma iluminação pra testar lá no, onde ela se maquia. E ela falou, se der certo, me fala que eu quero comprar. Aí agora, ótimo, não precisa nem dela comprar, ela testa essas aqui. Viu, Lê? Testa aí, se der certo, você já leva. Porque pra mim, realmente, não rolou. Aí se der certo lá pra ela, ótimo, que não fica desperdiçado, né? Outra coisa que eu ia mostrar pra vocês é o Antônio, gente. A barriga está imensa. Eu estou de 21 semanas, como já contei pra vocês. E ela deu uma crescida boa. Sério, deixa eu fazer um momento diário da gravidez aqui com vocês. Dá vontade de ficar falando e filmar só a barriga. Então, eu não consigo parar de pensar na chegada do Antônio, sabe? Em como ele vai ser. Pensando assim, ai, como será que vai ser, né? Os dois bebês em casa. E, enfim, eu fico só imaginando. Eu e o Gabriel, né? A gente fica imaginando e pensando como que ele vai ser. Ai, será? No que ele vai ser diferente do Bielzinho, né? A gente fica pensando, pode ser tudo diferente. Ele pode ser, sei lá, um bebê que chora mais. Será que ele vai ter cólico? Será que ele vai dormir bem? Será que ele vai dormir mal? Tipo, a gente fica imaginando um monte de coisa aleatória. Fica imaginando como vai ser o jeito dele, como vai ser o rostinho dele. Será? Aí a gente fica pensando, será que ele vai ser risonho? Será que ele vai ser mais sério, mais quietinho? Enfim, a gente fica imaginando um monte de coisas e eu não consigo parar de pensar, sabe? Acho que eu cheguei numa fase que parece que quando a barriga cresce, não sei se as mães vão se identificar comigo, parece que a ficha cai mais, né? Óbvio, a ficha já tinha caído, né? Mas eu digo assim, sabe? A gente vai conseguindo imaginar mais, né? Ainda mais agora que eu tô sentindo bastante ele mexer, tô sentindo muito mesmo. Ainda não consigo mostrar, né? Tipo, não dá pra ver por fora. Mas o Gabriel já conseguiu colocar a mão e sentir algumas vezes, mas como ainda não é tão forte, né, como vai ser mais aqui pra frente, eu não consigo filmar, tipo, pela câmera não dá pra perceber muito bem. Mas quando der, eu tento mostrar pra vocês, igual eu fazia com o Bielzinho. Ah, sobre alimentação saudável gravidez. O vlog já se tornou quase um diário da gravidez aqui nesse momento, né? Mas sobre a minha alimentação, né? Seguinte, eu fui na nutricionista semana passada, no caso agora retrasada, né? Porque a gente acabou de entrar numa nova semana, já é domingo. Mas enfim, tem aí menos de 10 dias que eu voltei na nutricionista e os resultados estão sendo ótimos, né? Ela falou, nossa, você ganhou pouquíssimo peso comparado com o crescimento da barriga, com o crescimento do bebê. Na verdade, eu consegui até perder algumas medidas, né? Medida de braço, de quadril. Ganhei um pouco de massa magra também, devido aos exercícios físicos. Então, ela falou, nossa, tá de parabéns, né? Vamos seguir assim, tudo mais. Eu fiquei muito feliz, muito mesmo, porque eu não sei se eu cheguei a comentar em algum vlog, mas eu tenho buscado ter uma alimentação mais saudável, ter mais hábitos saudáveis nessa gestação, sabe? Na gestação do Bielzinho, eu desleixei muito, eu comia o que eu queria, o que dava na telha, ai, tudo era desejo, né, tudo, ai, tô com vontade disso, tô com vontade daquilo, aproveitava, né, e depois eu, assim, foi chegando no final, eu vi que realmente não tava me fazendo bem, sabe, sempre que eu comia alguma coisa, eu ficava muito pesada, muito indisposta, assim, sabe, aquele peso, e no final também da gestação, achei bem difícil, porque a barriga ficou muito grande, e aí como eu já tava com uns quilos a mais, a minha disposição ficou bem baixa, e enfim, aconteceu tudo aquilo que aconteceu, né, que eu já contei pra vocês também no relato de parto, que acabou interferindo, mas
O pós também eu achei bem complicado, sabe? Pra perder, pra voltar, né, ao peso de antes. Nossa, foi bem difícil. O corpo realmente sentiu um baque maior. E eu falei, nossa, se Deus me der a graça de engravidar novamente, eu vou cuidar, né? Eu vou fazer tudo diferente. Então, realmente, eu tenho buscado fazer tudo diferente. E aí, voltar na nutricionista e ouvir esses resultados positivos me deixou muito feliz e muito motivada. Só que aí, o que aconteceu, né? Assim, eu voltei, eu saí de lá, pensei, ótimo, né? Let it go agora, né? E aí, eu dei uma desleixada, tipo, desses últimos dias pra cá, sei lá, desses... De uma semana pra cá, eu desleixei, assim, bastante. Veio feriado, veio final de semana, veio isso e aquilo. Em poucos dias, eu já senti o meu corpo mais inchado, o meu corpo mais... Não sei, até questão do intestino, já deu aquela bagunçada. Eu falei, opa, opa, opa. Ana Lídia, não vamos pro mesmo caminho de antes. Não vamos pro mesmo caminho que você foi da outra vez. Tipo, o bom foi que eu me toquei muito rápido, sabe? Eu falei, não, peraí, né? E no caso, eu me toquei ontem à noite, né? Ontem, quando eu saí do aniversário, eu falei, opa, peraí, né? Comi docinho, comi bastante cachorro quente. Já tem uns dias que eu tô bem desleixada, né? Tipo, desde que eu voltei da nutricionista, eu tô bem desleixada. Não vou deixar voltar a bagunça de novo. Então, por que eu tô falando isso aqui? Né? Porque eu quero me comprometer mesmo. Tipo assim, eu falei, não, quer saber? Hoje eu vou fazer tudo diferente. Então, hoje meu domingo já começou diferente. Porque sempre que é domingo, a gente vem com aquela desculpa, né? Ah, é domingo, então deixa pra segunda. Eu falei, não, vou começar hoje mesmo. Então, já comecei tomando meu café certinho, né? Vou comendo os meus ovos mexidos, o café sem açúcar. Na hora do almoço, comi mais proteína, né? E menos carboidrato. Foquei bastante nas coisas que eu preciso comer mais, né? E deixei de lado as besteiras. Não tomei refrigerante, não tomei suco. Deixa eu ver o que mais. Ah, nem comi sobremesa. Falei, não vou hoje, não tem sobremesa. Já comi muito doce ontem. Quer dizer que eu vou cortar todos os doces? Não, né? Mas eu vou fazer escolhas mais assertivas. Eu pensei, gente, ontem eu já comi docinho, já tá bom. Sabe, hoje não. E vamos que vamos. Aí agora à tarde, eu comi uma barrinha de proteína, né? E se me der fome de novo, eu vou comer um lanchinho mais saudável. Aí eu quis falar isso aqui nesse vídeo, porque às vezes a gente fica esperando da segunda-feira, ou esperando, né? A gente vai deixando levar, quando a gente vê, a gente se perdeu, né? Aí eu falei, não quero deixar, né, tudo bagunçar de novo. Então já fui voltando pros eixos. E assim, só pra vocês terem noção, o peso que eu tô agora, eu tava com esse peso muito... antes na gestação do Bielzinho, sabe? Eu imagino que, sei lá, como que eu posso dizer? Eu sei que o peso que eu tava com 20 semanas, né? Eu já tô com 21 agora, mas quando eu pesei com 20 semanas, era o peso que eu tava com 13 semanas, com 16 semanas na gestação do Bielzinho. Enfim, só pra vocês terem uma noção, né? Nesse momento que eu tô agora, né? 21 semanas, na gestação do Bielzinho, eu já tava com muito mais quilos do que eu tô agora. Claro que cada pessoa, né? Cada corpo é de um jeito, cada biotipo é de um jeito. Algumas pessoas vão ganhar mais quilos mesmo, né? Sei lá, se você de repente era muito magrinho ou precisa repor alguma coisa, né? Sei lá, tá precisando de fato se alimentar mais, gente. Aí claro que não dá pra você se ligar na balança, né? O importante é você fazer um acompanhamento com um profissional. Mas no meu caso, né? Eu consigo ter esse controle, eu tô tendo esse acompanhamento também. Então aqui não é questão somente de quilos, né? Até porque se você faz um exercício físico, se você se alimenta bem, pode ser que os seus quilos aumentem na balança, né? Mas seja massa magra também. É isso que você tem que estar atenta, sabe? Porque a massa magra, ela é mais pesada do que a gordura. Não sei explicar direito, mas basicamente é isso. Então, assim, o ideal mesmo é você ter um acompanhamento profissional, né? Mas, assim, a gente consegue ter noção, né? A gente sabe quando a gente tá indo pelo caminho errado. A gente sabe quando a gente tá furando. A gente sabe quando a gente tá comendo muita besteira. A gente sabe. E eu me toquei, né? Ontem à noite, falei, não, peraí. Eu sei que eu estou começando a sair do prumo, né? Eu vi que tava tudo bem e já comecei a desleixar. E eu não quero isso, então vamos voltar. Então, quis trazer essas reflexões aqui pra vocês nesse vlog também. Porque eu sei também que muitas de vocês estão passando por isso, né? De querer melhorar os hábitos saudáveis, às vezes estão até passando por essa mesma fase que eu, né? Estão grávidas e querem se cuidar mais. Vou me comprometer essa semana. E quem sabe eu até posso, sei lá, fazer algum vídeo mais específico sobre isso, compartilhar mais os meus stories sobre minha alimentação saudável na gravidez. Enfim, vou pensar em algo sobre isso pra gente fazer. Me contem o que vocês acham. E eu acabei de ver que eu fiquei meio corcunda esse momento inteiro do vídeo, né? Porque eu fiquei tentando me enquadrar aqui no celular, que tá um pouco mais baixo. Eu fiquei reparando que eu fiquei assim o vídeo todo. Mas vamos lá, postura. Essa é uma outra coisa que eu quero melhorar na gestação e que eu tenho buscado fazer sempre que eu lembro, né? Melhorar a postura. Porque na gestação do Bielzinho também eu fiquei muito assim, né? A barriga vai crescendo, a gente vai se deixando. Então, ó, preciso melhorar a minha postura. Bielzinho e Bielzão estão dormindo. Eu não tô muito afim de dormir, até porque eu acordei um pouco mais tarde hoje. Mais tarde, assim. Não, é até que foi. Nossa, eu fui levantar mesmo, já era quase 9 horas.
Verdade, é porque o Bielzinho acordou mais cedo e aí o Gabriel ficou com ele e eu fiquei deitada. Acabei dormindo mais um pouco. E, enfim, agora os dois estão dormindo e eu não tô afim de dormir, porque eu acabei dormindo mais do que eles de manhã. E eu vou aproveitar pra fazer umas coisas aqui no computador que eu precisava fazer e que já tinha um tempinho que eu tava querendo organizar. Só algumas coisas de rotina mesmo. Quem participou da jornada Reconstruindo a Autoestima que a gente fez aqui no meu canal do YouTube? E aí, nesse segundo dia, eu dei algumas dicas de como organizar uma rotina, né? Muitos de vocês colocaram em prática e tal. E essa é a forma que eu me organizo, que eu organizo a minha rotina. E vez ou outra, eu sempre volto a reorganizar, sabe? Por exemplo, a última vez que eu organizei a minha rotina, minhas tarefas, assim, as coisas que eu faço sempre, o Bielzinho ainda fazia duas sonecas. E agora ele realmente estabeleceu em uma só. Dificilmente ele faz duas. Preciso reorganizar a minha rotina, né? Porque a minha rotina depende muito da dele também. Então eu vou tirar aqui um tempinho pra organizar essas coisas de rotina mesmo. Segundou o vlog, já estou aqui nas gravações. Tava gravando um vídeo aqui pro canal. E ontem, né, o que que rolou ontem? Deixa eu lembrar a última coisa que eu filmei pra vocês. Eu acho que eu filmei a gente lá na casa da minha mãe, né? Depois que o Bielzinho acordou da soneca, a gente foi lá um pouco, né, pra casa dos meus pais. Ficamos lá um pouquinho pra ele brincar. E voltamos pra casa, colocamos o Bielzinho pra dormir. E ontem também foi um daqueles dias, assim, gente, esse final de semana chegou. À noite a gente tava, assim, bem jovens senhores. Aí, tipo, eu tomei um suco verde também, fui tomar banho, já, a gente já foi logo deitar. Não fizemos nada de muito especial. Ah, o Gabriel esquentou um macarrão que a gente tinha feito na sexta. Um macarrão maravilhoso, gente. Depois eu quero trazer essa receita aqui pro canal. É um fettuccine ao molho de limone. É assim que fala? Com camarões. Enfim, uma receita maravilhosa. Depois eu quero trazer aqui pro canal. Aí tava na geladeira o que tinha sobrado. O Gabriel esquentou pra ele. Eu fiz o meu suquinho verde. Eu ainda tava meio cheia, assim, do almoço. Sei lá. Não tava muito afim de comer nada. E foi isso, gente. Foi isso. Não teve nada de muito diferente, assim. Por isso que eu não filmei mais nada à noite. E agora eu já tô aqui, né, na rotina de segunda, gravando o que tem pra gravar, organizando o que tem pra organizar. E esse vlog vai ficando por aqui. Me contem o que vocês mais gostaram de acompanhar, o que vocês querem ver nos próximos vlogs. Me contem tudo aqui nos comentários, que eu tô de olho, tá? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!